Olá pessoal, tudo bem? Vamos continuar essas aulas. Então, nós já vimos como apresentar dados em tabela, agora nós vamos ver como apresentar dados em gráficos. Seguinte, pessoal, existem vários tipos de gráficos, né? Nós temos aqui diagrama de pontos, diagrama de linha, pirâmide populacional, gráfico de setores, de barras, de coluna, histograma, polifrequência, blocos postos. Nós vamos ver os mais comuns e os mais básicos. É o seguinte, pessoal, lá no livro da Sônia Vieira, está de acordo com o IBGE. E de acordo com o IBGE, o título ele vem abaixo. Então lá, se vocês forem ler, lá está escrito abaixo do gráfico. Enquanto que na ABNT nós colocamos acima do gráfico. Como nós utilizamos nos trabalhos científicos, a maioria dos gráficos no trabalho científico nós colocamos acima. Então o título do gráfico ele vai acima. E o título deve obedecer mesmo a mesma regra da tabela: quem, quando e onde. Tá? As escalas devem crescer da esquerda à direita e de baixo para cima. Nós vamos ver o que significa isso. Significa que os valores eles têm que vir sempre da esquerda para a direita. É só alguns gráficos que você vai ter que obedecer outras regras, mas a maioria dos gráficos você vai ter que colocar do maior para o menor, da esquerda para a direita. As legendas têm que ser explicativas e devem ser colocadas de preferência, não é obrigatório, à direita do gráfico. No texto, você nunca vai colocar lá gráfico 1, gráfico 2, gráfico 3. Você sempre vai colocar figura, porque no texto nós temos somente tabelas e figura. Aquilo que não for tabela, tudo é figura. Então, gráfico você vai colocar como figuras. Vamos lá. Gráfico de barras, ou barras separadas. Ele serve para quê? Para enfatizar que se trata de dados categóricos. Então eu vou utilizar o gráfico de barra para dados categóricos. Eixo Y, o eixo Y é aquele que fica na na vertical. Eu mostro a frequência absoluta ou a relativa. E o eixo X sempre inicia do zero. Então o que que seria isso aqui, ó? Seria o Y e aqui o X. Certo? Então aqui nós temos o X e aqui nós temos o eixo Y, certinho? Aqui nós vamos colocar o que eu quero identificar, né? E aqui eu vou colocar a minha frequência, seja ela relativa ou absoluta. A ordem das categorias, vai depender do que ordem que eu separei, né? Se é ordem alfabética, se é por idade, vai colocar a ordem numérica crescente, certo? O comprimento das barras, crescente ou decrescente, de acordo com os valores que eu vou colocar. Todas as barras devem ter a mesma largura e o espaço entre as barras deve ser o mesmo. Então aqui eu tenho, né, um gráficozinho básico que eu tenho um título, certo? Que de acordo com o IBGE lá na Sônia Vieira ele fica abaixo. Aqui na BNT ele está acima. Eu tenho aqui no caso a população, né, de estudo, a minha frequência absoluta. E aqui a escolaridade em anos de estudo, ou seja, quantos anos foram estudados. E nós temos aqui, ó, mais ou menos 1.000 não estudou 0 anos, 500 estudou mais ou menos, tá vendo? Estudou 1 ano, nós podemos ter pouco mais de 1.000 que estudou só 3 anos. Ainda assim, é um gráfico muito cheio de barra. Tem como eu colocar categorias, colocar ali, ó. Olha o tanto que fica melhor. Quem estudou 0 anos, quem estudou de 1 a 4 anos, quem estudou de 5 a 8 anos, quem estudou de 9 a 11 anos, quem estudou de 12 anos ou mais. Aí eu consigo ver melhor onde é que está distribuído o meu tipo de população segundo ano, a quantidade de anos estudados. Aqui também eu posso colocar a opção. Aqui ser frequência absoluta, eu posso colocar também o valor aqui em cima, tá? O valor absoluto. Ou minha frequência relativa. Aí no caso, em porcentagem, ou por 1.000, ou por 100.000, como nós vimos lá na epidemiologia. Aqui eu tenho o que vai me indicar que está no eixo Y, X, tá? E aqui eu tenho o que me indica no eixo Y, certinho? Aqui essas barras podem ser horizontais, mas as regras são as mesmo. Tá vendo que aqui ele preferiu colocar a porcentagem? E aqui também, tá? Então fica a critério.
O ideal é você não pode ficar muito carregado, mas você tem que passar as informações necessárias. Então vamos tentar fazer aqui esse gráfico aqui, ó. Esse gráfico, você pegar, ó, número de órgãos obtidos de doadores cadáveres. Então vamos fazer a partir dessa tabela aqui, ó, esse gráfico de barra. Então automaticamente nós vamos fazer primeiro meus eixos. Desculpa aí se não está muito reto, tá? Então nós vamos colocar aqui o primeiro que está lá, vamos colocar em ordem alfabética. Então vamos aqui, o coração. Depois nós vamos colocar o fígado. Depois nós vamos colocar o pulmão. E depois nós vamos colocar o rim. Certo? Aqui nós vamos ter, ó, 17, 20, 40. Então vamos colocar de 50 em 50. Então aqui é 0, sempre começa um 0. O primeiro aqui é 50. O segundo, 100. O terceiro, 150. O quarto, 200. Então, quantas pessoas aqui doaram, quantos corações foram doados? 45. Então, 45 vai estar mais ou menos aqui. Então, nós vamos fazer essa barrinha aqui, ó. Bonitinha. Fígado, quantos foram? 20. Então, 20 vai estar mais ou menos aqui. Então, nós vamos fazer essa outra barrinha. Pulmão, 17. Então, foi menor ainda que fígado. Então, nós vamos fazer essa outra barrinha. E rim, 210. Então, vai ser aqui. Certo, pessoal? Muito bem. Então, um gráfico muito feio, é óbvio, né? Mas aqui ele indica. Então, como que eu colocaria o título? Eu colocaria o título da seguinte forma: quantidade de órgãos aproveitados, tá, de doadores cadáveres. É o que eu tenho de informação. Por tipo de órgão. Então aqui eu colocaria órgãos, tá? E aqui eu colocaria número de órgãos aproveitados. Com isso eu tenho um gráficozinho bonitinho de barra separada. Tranquilo? É lógico que se você fazer no Excel, fazer com régua, tudo bonitinho com a escala certinho, vai ser diferente, vai ficar muito mais bonito. Então, seguindo. O outro gráfico bastante utilizado é o diagrama de setores. Vocês conhecem muito como gráfico de pizza. Ele contribui para a proporção de cada parte do componente, parte componente de um único grupo ou variável. Esse gráfico ele só deve ser utilizado quando nós temos poucas categorias, não é utilizado com mais de quatro tipos de categorias, senão ele fica muito carregado e não tem como a gente ver. Então, vamos pegar aqui, ó. Pacientes que tiveram o desfecho de um paciente relacionado a um determinado tipo de doença, tá? Então nós temos quatro desfechos: cura, morte, remissão e desordem. Automaticamente, eu tenho quatro aqui, ó, ficou muito claro, deu para ver direitinho. Né? Lembrando que a cura foi a maioria, depois seguido de casos remissivos. E pizza bonitinho, tá? Teria que colocar o título, tudo certinho, mas tá bonitinho. Aqui, ó, quando tem somente duas categorias, ele fica melhor ainda, tá? Para a gente visualizar. Eu não recomendo, tá, fazer gráfico 3D, porque pessoas que têm somente um olho, eles têm dificuldade em enxergar em imagens tridimensionais, mas que deu certinho, tranquilo. Esse outro aqui, ó, já não foi muito adequado, porque ele tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5. O ideal era até 4, tá? Então, o ideal aqui era menor que 8 anos, tá? Menor que 8 anos de estudo, era incluir esse aqui, ó, de 1 a 4, menor que 4 anos. Talvez daria para ver. Então, esse gráfico aqui, como eu quero chamar a atenção para que eu tenho 5% de analfabeto,
Então esse gráfico de pizza não era o adequado. O adequado era aquele gráfico de barras que nós fizemos antes lá para mostrar para vocês. Certo? Então aqui um gráfico de pizza. Vamos pegar aqui, eu vou fazer um gráfico de pizza relacionado a pacientes que seguiram o tratamento ou não. Então vamos ver aqui quantos pacientes eram da zona urbana e quantos pacientes eram da zona rural. Então é bem básicozinho. Então eu faço um círculo, tá? Faço um círculozinho bonitinho e vejo que 85 pacientes era da zona urbana e 115 da zona rural, de 200. Então 200 era o total, aqui tem um total. A maioria era da zona rural. Se a maioria era da zona rural, tá? Marco meio aqui e sigo. E aqui eu coloco 115. E aqui eu coloco 85. E aí eu posso identificar, mostrando que esse aqui é a zona urbana, esse aqui é a zona, né, zona rural. Ou eu simplesmente posso fazer uma legenda. Pinto aqui de uma cor, tá? Vermelho e aqui branco. Aí eu coloco quadradinho vermelho, coloco zona rural, quadradinho branco, zona urbana. E aí isso vai me indicar o que está descrito aqui. Então, um ótimo gráfico para vocês mostrarem o que vocês querem. Ou eu posso fazer, não, eu quero fazer sobre abandono e tratamento. Então, 95 abandonaram, 105, 90, 105 não abandonaram. Então, eu venho aqui e faço a mesma coisa, tá? Vou até o meio. E aí, eu vejo lá, ó, aqui é 105 e aqui é 95. Deixo aqui de vermelho e aqui em branco. Então, vermelho, tá? Vou colocar sim. Branco, não abandonaram. Como é que eu sei que aqui é sim, não? De quê? Então, eu coloco lá no meu título, né? Número de pacientes que abandonaram o tratamento por tuberculose. Pronto, se não. Aí vocês viram que não dá para colocar essa informação completa para zona rural e zona urbana ao mesmo tempo de abandono no gráfico de pizza, então ele é um gráfico limitado. Por isso nós temos que tomar bastante cuidado com isso. Outro gráfico utilizado é o gráfico de linha. Método de escolha para apresentar taxas. Lembra que nós vimos taxa de incidência, prevalência, mortalidade, natalidade. Números ao longo do tempo, como as séries temporais, que nós fizemos bastante, principalmente em diagrama de controle, né? E pontos de dados observado por tempo. Mostrar padrões ou tendência em relação ao tempo. A gente coloca uma escala aritmética. A distância ao longo de um eixo representa a mesma quantidade em qualquer ponto do eixo. Eixo x, eu sempre vou colocar a variável independente de tempo, porque o tempo ele sempre vai ocorrer independente dos casos ocorrendo ou não, por isso que ela é independente. E no eixo y, vou colocar a variável dependente, os valores, né? Menor que o xx, leitura na horizontal. Usualmente começa com o zero. Intervalos facilita a visualização da informação. Isso é muito importante, esse intervalo. E variável dependente ou de frequência. Então aqui eu tenho um clássico gráfico de linha, ó. Proporção de teste sorológico anti-HIV positivo em jovens na faixa etária de 13 a 24 anos. Segundo sexo e ano de testagem, no Centro de Testagem e Aconselhamento do Estado de São Paulo, de 1999 a 2010. Aí ele colocou a legendinha aqui, ó, bonitinha, onde a bolinha rosa é o sexo feminino e o triângulozinho azul são sexo masculino. Então aqui, ó, no eixo X, ele colocou o tempo, o ano. No eixo Y, ele colocou a frequência, né? Qual foi a frequência? Uma frequência relativa em porcentagem do número de testes positivos anti-HIV. Então você pode ver que em 99 o sexo feminino manteve zero. 2001 nós tivemos quase que 1%, tá? Em 2002 quase 1,5% e assim por diante. Então ao longo do tempo a gente vê que o sexo feminino ele subiu, depois ele deu uma queda tentando manter a estabilidade. O sexo masculino nessa faixa etária, ao longo de 10 anos, a gente percebe que ele teve uma grande subida aqui, depois uma caidinha, outra caída, aqui uma tendência de subida. Aí nós vamos analisar por que que é que teve essa subida muito grande, mas observar que ambos apresentaram tendência de crescimento ao longo de 10 anos. Então é um gráfico muito bom para a gente observar isso.
a questão da amplitude do eixo X, tá vendo? Isso aqui é a amplitude. É o mesmo gráfico. Mas tá vendo que um começa no zero, vai para 10, está de 10 em 10. Quando eu vejo 10 em 10, eu vejo de uma forma. Quando eu coloco de 5 em 5, tá? Aqui fica mais, as curvas ficam mais acentuadas. Aí quando eu coloco de 20 em 20, ó, as curvas ficam bem menos acentuadas. Então, quanto o intervalo é mais curto, as curvas ficam muito acentuadas. Quando o intervalo é mais longo, as curvas ficam menos acentuadas. Então, não dá para ver menos. Então, nós temos que fazer o quê? Um meio termos para observarmos isso, certinho? Aqui um outro gráfico de linha que nós temos o tempo e nós temos três eixos, tá? Nós temos o eixo Y aqui, ó, e um outro eixo, vamos colocar Y2. Mas esse aqui é possível porque esse dado é possível se ter dois dados diferentes para o mesmo paciente relacionado à mesma coisa. Aqui eu estou fazendo dosando a glicose no soro e aqui eu estou fazendo a hemoglobina glicosilada para saber se o aumento da glicose do soro está relacionado com o aumento da hemoglobina glicosilada. Por que que isso é importante a gente fazer essa análise, pessoal? A hemoglobina glicosilada, ela permanece na corrente sanguínea por 4 meses, porque a hemoglobina demora 4 meses, 120 dias, para ser destruída nas minhas hemácias, certo? Então, um diabético, quando ele vai fazer um exame de glicose, o que que acontece com ele? Ele, antes de fazer o exame, ele toma insulina. Ele já está esperto, aí ele vai fazer o exame lá bonitinho, a glicose dele dá normal. No entanto, se nos últimos 4 meses ele ultrapassou os limites superiores de descontrole de diabetes, aquela hemoglobina glicosada vai acusar. Então o médico pede os dois. Esse aqui não tem como ele enganar. E aí sabe-se nos últimos 4 meses ele andou fazendo um controle adequado ou não do seu diabetes. Lembrando que não é o objetivo da aula, mas a hemoglobina glicosilada ou glicada, ela não tem o objetivo de diagnosticar diabetes, apenas para fazer o controle se está sendo seguido corretamente ou não. Certo? Então aqui nós temos, ó, um bonitinho. Vamos tentar fazer de novo. Tá? Vocês podem ver que eu estou muito bom para fazer esses gráficos. Certo? Então a gente faz o eixo Y, depois o eixo X. Olha que tanto que está reto. Como são 8 anos, vamos colocar aqui, ó. 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. A incidência de qualquer coisa ali, ela está variando ali de um valor de 115 a um valor de 500. Então vamos tentar colocar aqui, tá? Deixa eu subir mais essa linha aqui. Vamos tentar colocar de 50 em 50. Então aqui eu tenho 0, aqui 50, aqui 100, aqui 150, aqui 200, 250, 300, 350, 400. 450, 500, 550. E aí nós vamos ver os valores. Olha lá, em 2010 eu tinha 502, eu tinha um valorzinho aqui, então eu coloco um ponto, certo? Em 2011 tinha 348, então 348 deve estar mais ou menos aqui, ó, que eu vou fazer bonitinho. Em 2012, 291. 291 deve estar mais ou menos aqui, tá vendo aqui? Em 2013, eu tenho 711. Então, 711, vamos pegar aqui, ele vai estar lá em cima, ó, quase fora do gráfico. Em 2014, 292. Basicamente aqui. Em 2015, 836. 836, também lá em cima.
2016, eu tenho 725. Bem aqui. E 2017, 115. O que que eu faço agora? Eu vou ligar os pontos. Bem simples. Liguei aqui, liguei aqui, liguei aqui, depois aqui, depois aqui, aqui e aqui. Com isso, eu vou saber observar melhor se essa doença ao longo do tempo está crescendo ou diminuindo. Então, aqui eu coloco o ano, tá? E aqui a minha frequência relativa, que no caso foi uma incidência por tantos mil de alguma coisa. Tranquilo, pessoal? Não, não tem segredo, é muito simples fazer isso. Lembrando que o Excel faz muito fácil, tá muito, muito fácil. Outro que nós temos é o histograma. O histograma é baseado na tabela de frequência. Lembra aquelas tabelas de frequência que nós fizemos? A tabela de frequência, a partir dela nós podemos fazer o histograma. Então aqui eu tenho uma tabela de frequência que eu tenho aqui, ó, de 10 a 14, 15 a 19. Esses dois aqui, o ideal seria o quê? De 10 a 19. Por quê? Porque isso aqui está de 10 em 10, 20 a 29, 30 a 39, 40 a 39, 50 a 59, 60 a 69, 70 a 79. Então está de 10 em 10. Então eu teria que juntar isso para ter uma tendência, para eu somaria esses dois e somaria esse percentual. Porque quando eu vou fazer o histograma, pessoal, são colunas juntas, tá? E eu tenho que ter a coluna do mesmo tamanho. Então, se aqui é de 20 a 30, você pode ver que a largura dela é uma coisa. E aqui a largura é a mesma. Então, eu acabei encurtando aqui. Eu não vou ter uma realidade nesse histograma. Para eu ter a realidade, o intervalo tem que ser igual, né? Então, quando eu faço a lei, na hora que eu junto os dois, olha a diferença que deu. Aí eu entendi que realmente fica parecendo que 20, 29 está muito, muito alto. Mas na hora que a gente faz direitinho, a gente percebe que não. Tá, ele ainda é o maior, mas 10 a 19 também tá, e 30 a 39 também tá. Aqui, ó, se eu pegar essa área aqui, ó, essa área, calcular essa área, vai dar exatamente o número total de pessoas que estão participando aqui. Então, uma coisa muito importante. Vocês lembram que nesse diagrama eu tenho um ponto médio aqui, ó, eu tenho esse ponto médio. Esse ponto médio é Ele vai ser muito importante num gráfico ali na frente, que nós vamos ver. Então, o histograma, ele tem um ponto-chave. O eixo X, horizontal, com barra de ascente sem espaçamento. O eixo Y, vertical, começa no zero. Importante para comparações. A área de barra representa a frequência do grupo. A largura da barra é o tamanho do intervalo. Tá? Tranquilo? Aí eu tenho um polígono de frequência, que é a distribuição de frequência de uma variável contínua. Construção: pontos médios do intervalo. A linha do polígono de frequência começa no intervalo antes do primeiro intervalo e contém qualquer observação. Facilita a apresentação visual, comparação de dois ou mais distribuições. Então, quando eu pego o ponto médio, tá, de cada do histograma de frequência e ligo esses pontos, eu vou ter o quê? Um polígono de frequência. Aí eu tiro essa área aqui, ó, ele vai ficar assim. Com isso eu consigo comparar mais coisas para saber se está crescendo ou não. Então aqui eu tenho pacientes positivos e aqui o total de um total de pacientes, né? E eu vou ver que o paciente positivo apresenta uma distribuição e eu comparo com o total de pacientes que é outra distribuição. Então o polígono de frequência comparado com Então, serve quando eu tenho uma tabela de distribuição de frequência, tá? Onde eu vou ter mais de uma variável para ser comparada. Se não for, o ideal é fazer o quê? O gráfico anterior que nós vimos, certo? A apresentação, pessoal, um gráfico, nós temos que lembrar o seguinte, que um gráfico, eu quero mostrar um dado. Esse dado, ele não pode ficar confuso, então tem que ser uma coisa bem, bem clara. Olha isso aqui, quando eu ponho essa legenda aqui, ficou um trem feio, né? Ficou ruim. Além disso, está em 3D. O ideal não é 3D. Aí eu tentei ficar mais bonito, fazer cores, porque o estudante, quando começa com uma caixa de lápis cor na mão dele, ele, pelo amor de Deus, ele acaba com tudo. Então,
Vamos evitar isso. Tá? O ideal seria o quê? É uma escala de cinza. Pode até ter essas linhas aqui para melhor observarmos, não tem problema nenhum. A legenda, ela teria que sair daqui, tá? E vir para a direita. Este é o recomendado. Mas também pode ser em cima, não tem problema. Mas aqui dentro do gráfico, não. Aqui, se eu for seguir a regra do IBGE, tá certo. Mas se fosse seguir a regra da BNT, o título tem que passar aqui para cima. Tranquilo? Existe uma outra coisa chamada barras empilhadas. Nós temos que tomar muito cuidado com as barras empilhadas. A barra empilhada é quando eu quero comparar dentro de uma mesma categoria distribuições de coisas diferentes. Então, mas vamos pegar aqui, ó. Então, mortalidade proporcional segundo formas clínicas da tuberculose. Quais são as formas clínicas que eu tenho da tuberculose? Eu tenho a forma pulmonar, a do sistema nervoso central, a miliar, a respiratória não pulmonar e de que ocorrem em outros órgãos. O que é que eu quero saber? Dentre essas formas aqui, qual é a que ocorre, tá? Qual é a que causa mais morte de acordo com faixa etária? Se eu fizer no geral, eu vou ter uma coisa. Agora, dentro de cada faixa etária, porque isso vai fazer com que eu especifique melhor as ações de prevenção para cada faixa etária. Então, quando eu pego aqui, ó, a faixa etária de 0 a 4 anos, eu tive aqui, vamos supor, 1.000 casos. Então, eu não estou comparando a quantidade de casos entre faixa etária. Eu estou considerando somente os 1.000 casos aqui. Dentre esses 1.000 casos, eu tenho aqui, ó, uma porcentagem que morreu por pulmonar. Eu tenho uma outra porcentagem que morreu pela forma do sistema nervoso central. Tem uma outra porcentagem, tá, que ocorreu em outros órgãos. E eu tenho uma outra porcentagem que ocorreu de forma na miliar. Quando eu vou fazendo por faixa etária, tá, pessoal, eu vou percebendo que as formas de morte, elas vão aumentando ou diminuindo quando eu vou aumentando ou diminuindo a faixa etária. Então eu percebo claramente quando eu faço essas de barra empilhada, claramente, olha só, eu percebo aqui claramente que a forma pulmonar, a mortalidade pela forma pulmonar, ela aumenta de acordo com quando eu aumento a faixa etária. A que ocorre no sistema nervoso central, ó, se eu pegar aqui, eu vou ver claramente também que ela tem uma distribuição maior quanto menor a forma, a faixa etária. Tá, isso vai fazer com que clinicamente ou epidemiologicamente a gente crie um controle melhor desta doença por faixa etária. Então, é muito comum de falar assim: ah, vamos pegar aqui o que está na moda hoje, a Covid-19. Eu tenho a síndrome respiratória, eu tenho a miocardite, eu tenho a hepatite, tenho isso tudo. Será que essas formas elas têm diferença de acordo com a faixa etária? Talvez sim, né? E isso é importante a gente entender. A pirâmide populacional também é de barras, também, tá vendo? Ela é de barra, só que eu separo a linha no meio, onde eu vou ter o total de pessoas na minha faixa etária, mas eu divido aqui por duas categorias, no caso aqui masculino e feminino. Para que é isso? Primeiro, eu quero comparar a base da minha pirâmide com as outras partes da minha pirâmide. Então, com isso, eu consigo perceber que eu estou tendo menos pessoas jovens e menos pessoas idosas. Eu estou tendo mais pessoas, o quê? Nas faixas etárias ali de adulto jovem. Ao longo do tempo, essas pessoas vão envelhecer. Se eu não continuar aumentando a quantidade de pessoas que vão nascer aqui, a tendência natural é o quê? É que essa gordurinha aqui, ela vai subindo. Então, minha população tende a envelhecer. E a outra coisa que eu vou observando, que quando eu vou aumentando a minha faixa etária, a proporção de homens comparado com a proporção de mulher vai diminuindo. Então, é outra coisa que a gente vai observar. Então, as pirâmides etárias são muito boas para a gente olhar isso. Então, se você pegar aqui no Brasil, olha só que interessante, na década de 1960, olha só,
eu quase não tinha idosos, né? A população maior era essa aqui. Aí eu parei de. Eu diminuí a quantidade de pessoas que nascem. Essas pessoas foram envelhecendo. Então no ano 2000, olha só, eu tenho isso aqui. A tendência é, se eu não aumentar essa base aqui, a tendência é o quê? É isso aqui subir. E ao subir, automaticamente, né, nós vamos envelhecer mais a população. Então hoje nós temos mais ou menos 10% da minha população tem mais de 60 anos de idade. Estima-se que em 2050 serão 30% da minha população. Então nós temos que estar preparado para esta população. Tranquilo, gente? Outro nós temos diagrama de dispersão ou scatter plot. É utilizado para demonstrar graficamente a relação de duas variáveis contínuas. Quando nós estivermos estudando correlação, vocês vão entender melhor esse gráfico. Eu quero saber se uma variável contínua influencia na outra variável contínua. Mais ou menos o seguinte: o peso, a altura influencia no peso, ou seja, quanto maior uma galinha, mais pesada ela é, teoricamente sim, né? Então no eixo X eu vou ter uma variável, no eixo Y uma outra variável. E aí eu vou ter os padrões dos pontos, o grau de correlação entre eles. Então vou pegar aqui, ó, recém-nascidos, peso, né, o peso do recém-nascido e o comprimento do recém-nascido. A pergunta é: quanto maior a minha criança, mais pesada ela é? Então eu pego lá, uma criança que teve lá 43 centímetros, ela pesou 1,7 kg, tá? 1,8 kg, 1,9 kg. Eu tinha uma criança com 41 centímetros, ela teve 2 kg. E assim por diante. Então, cada ponta aqui representa um indivíduo. Cada pontinha é um indivíduo com um comprimento e um peso. Eu vou observar, pessoal, que se eu for traçar uma linha geral aqui, ó, eu vou observar que a maioria está assim, tá? Então, eu tenho uma tendência, ou seja, quanto maior o meu peso, maior a minha altura. Ou seja, quanto maior a minha altura, maior o meu peso. Mas é lógico que vai chegar no ponto que vai estabilizar. Então, aqui nesse caso, comprimento está relacionado sim também a peso ao nascer. Então, é só para a gente ter essa comparaçãozinha bonitinha. Resumo: tipo de figura gráfica utilizado depende do tipo de dados. Dados categóricos discretos, geralmente utilizamos gráfico de barra ou pizza, setor. Dados contínuos, geralmente usamos um histograma ou um polígono de frequência. A distribuição apresentada como gráfico ou figura passa a mensagem de forma mais rápida que uma tabela de frequência, mesmo porque uma imagem vale mais que mil palavras. Mas não vai tentar colocar coisa que não você não consegue passar e vai poluir o seu gráfico. Então olha só que gráfico terrível. Isso aqui dá até preguiça de começar a ler, você não consegue compreender de jeito nenhum. E imagina isso. Certinho? Pessoal, muito obrigado a todos e tenha um ótimo dia.